Saudações carinhosas a todas as pessoas presentes. Eu sou Laura Moutinho, professora do Departamento de Antropologia da USP, uma das coordenadoras do Comitê Estudos Africanos da ABa, espaço que divido com Luena Nascimento Nunes Pereira, Luiz Henrique Passador e Gilson Rodrigues. Estamos hoje reunidas com diferentes fusos e nesse momento, ainda que em luto, com o retorno. Presencial às aulas e com a queda das mortes em consequência da Covid-19, graças à vacinação, começamos a reabilitar a palavra alegria. Assim, é com alegria que apresento minha colega, parceira de pesquisas e amiga, professora Esmeralda Mariano. Esmeralda é bem conhecida no Brasil e nossa parceria teve início por ocasião da pesquisa A Vizinhança nas Entrelinhas. Que a Agregou colegas do Brasil, Moçambique e África do Sul. Projeto que coordenei, graças ao edital Pro África do CNPq, que infelizmente foi descontinuado no governo Temer e assim mantido no atual governo federal. Essa parceria tem se estendido por encontros em Moçambique, África do Sul, Bahia, no Elação sexualidades Sexualidade da UNEB, Paraíba, na 30 RBA. Em artigos e dossiês, como o que organizamos para a revista Estudos Feministas, em 2019. Portanto, muito me honra proferir essas palavras breves de apresentação. Esmeralda Mariana é professora associada da Faculdade de Letras e Ciências Sociais da Universidade Duarte Montblanc e diretora do curso de mestrado em gênero e desenvolvimento da mesma universidade. Ela se doutorou em antropologia social e cultural pela Universidade Católica de Leuven, na Bélgica. Fez mestrado em antropologia social pela Universidade de Bergen, na Noruega, e se licenciou em letras e filosofia, com orientação etnoantropológica, pela Universidade de Estudos de Gênova, na Itália. Sua atuação percorre os campos de gênero, feminismo, com forte interface entre antropologia, saúde e com base no conhecimento local e atuações de enorme importância tanto no cenário acadêmico quanto no político social em Moçambique e internacionalmente. Como, por exemplo, com os trabalhos sobre tráfico de pessoas, órgãos e partes do corpo humano no norte de Moçambique. As pesquisas Ser homem em Maputo, masculinidades, pobreza e violência em Moçambique, que são resultados de inquérito e o estudo exploratório sobre a situação de violência contra as mulheres e raparigas em espaços públicos na cidade de Maputo, realizada para a ONU Mulheres. Esmeralda Mariano editou alguns livros, entre eles Gender, Sexuality and Vaginal Practicing, in e seus seus versam versam sobre alguns dos temas temas que mencionei. Mas gostaria de destacar, de destacar o que o que que no prelo, Gênero e Desenvolvimento, para o para para o Universidade História Universidade Universidade von Mondlane os mais recentes artigos publicados relações de poder experiência de violência no serviço de parto na cidade de Maputo violence against women and girls in public space em Maputo e no Brasil os artigos experiências que tangenciam o invisível e a mobilidade etnografias em diálogo publicado na revista Estudos Feministas a REF e ser antropóloga entre o local e o global publicado na Revista de Antropologia da USP. Hoje, iremos ouvi-la com a conferência Perspectivas Subjetivas e Humanísticas em Contextos de Violência, na qual a professora Esmeralda irá refletir sobre as implicações do terrorismo em Moçambique, na construção do sujeito e nos sentidos do ser humano. Esmeralda, querida colega, obrigada por estar conosco na 33ª RBA. A palavra, então, é sua. Boa tarde, aqui é boa tarde de Moçambique, de Maputo, professora Laura Moutinho, colega. Eu quero agradecer também à comissão organizadora da RBA pelo convite, um convite desafiador, sobretudo para refletir sobre temáticas tão sensíveis. E uh, quero agradecer a todos que uh, neste momento me escutam, uh, como disse muito bem a uh, colega querida amiga Laura Motinho. Um, eu vou fazer algumas reflexões e o título desta apresentação é Perspectivas subjetivas e humanísticas em contextos de violência. Um, esta uh, reflexão, na verdade, uh, começa a ganhar corpo um, em finais do ano passado, quando um, apresentamos, apresentei uh, parte desta reflexão para um uh, encontro organizado pela Universidade Eduardo Mondelane, pela Faculdade de. Um, filosofia e houve vários um, intervenientes e eu fui uma delas e um, fui reelaborando e continuo portanto não é uma reflexão uh, terminada mas é importante dizer que nós estamos todos, com a Covid e com outros cenários a nível global, estamos perante uma manifestação de um tipo mais de um dos mais prementes dilemas morais, éticos, políticos e filosóficos da nossa contemporaneidade. O terrorismo que se concentra em aterrorizar uma inteira população e nação como estratégia de, uh, militar de intimidação, e mais do que matar o corpo físico. E o impacto dos conflitos na vida de sobreviventes, que também são uh, sobreviventes de catástrofes uh, ambientais, por exemplo, o ciclone Kenneth, em 2019, na região do, do extremo norte de Moçambique, na província de Cabo Delgado. Cabo Delgado é, portanto, a região do norte de Moçambique e este, estes conflitos têm sido devastadores, num lugar onde um, os recursos minerais e energéticos abundam. Que se tornou um lugar apetecível para o mundo o mercado global e também uh, com grandes expectativas do bem viver. Esta é uma introdução uh, para dizer também que uh, nesta região de Cabo Delgado, o que deveria ser uma bênção se transformou em maldição. Uh, Cabo Delgado hoje simboliza o Eldorado, que uh, já se transformou num pesadelo para a população sambicana em geral e, em particular, para os habitantes que enfrentam um conflito aceso. Neste momento em que eu estou a falar, uh, continuam uh, os um, ataques e a instabilidade. E Cabo Delgado, como dizem alguns colegas, Pereira, 2021, diz que Cabo Delgado é o sensor e ponto cardial do rosto de Moçambique. Portanto, hoje quando se fala de Moçambique no mundo inteiro pensa sempre em Cabo Delgado. Há uma instrumentalização do Islã, fanatismo religioso, proliferação de igrejas com propostas de moralização? Em Moçambique existem uh, muitas escolas, universidades, mas a sociedade é perversa. Os jovens, uh, entre aspas, uh, uh, entregam-se ao terrorismo como consequência das desigualdades. Isto foi uma afirmação também uh, partilhada por um orador neste workshop que participei sobre o terrorismo na OEM em dezembro de 21. Uh, na incerteza, com pouca ou distorcida informação, cria-se um terreno fértil para a circulação de inúmeros boatos. Uh, outros autores também se referem a este aspecto, como Feijó, uh, Isufadame, Mackenzie. Uh, e este efeito perturbador do terror fomenta estereótipos, cria idiomas da aflição, de difícil interpretação. Emergem também explicações divergentes sobre as causas endógenas ou exógenas e sobre quem fomenta e quem comete a violência, criando assim uma desconfiança de uns e outros. Como podem ver, a imagem de deslocados em Pemba. Esta é uma das imagens, imagens todas que estão aqui apresentadas, que vou mostrar, são de um, um fotógrafo uh, Bocarra Jungwana, uh, moçambicano, que uh, passou momentos uh, em Pemba e na província de Cabo Delgado em 2021. Portanto, são, são imagens bastante recentes. Então, uh, quando eu participei nesta uh, conferência e, e hoje também aqui Uh, na reunião brasileira de antropologia, pensei uh, qual poderia ser a minha contribuição, qual é a contribuição, qual é o nosso papel social de cientistas humanos e sociais. Uh, num contexto de conflitos, a antropologia e o trabalho de campo uh, fazem-se na, na incerteza, não apenas coletando os fatos mas sobretudo prestando atenção aos momentos em que os fatos vacilam uh, prestando atenção aos momentos de dúvidas e às hesitações e uh, neste contexto um, ambos os, os sujeitos não é uh, as vítimas ou as pessoas que sofrem e os cientistas sociais são lançados para o mesmo quadro existencial Estão também presos na incerteza. Somos projetados a desafiar os discursos hegemônicos e politicamente corretos, a investigar, a instigar nossas crenças sobre o que aprendemos e produzimos sobre o ser humano. Eu li recentemente um trabalho interessante do João Bill e Peter Locke, de 2017. E que eles dizem que estamos perante uma ciência humana do incerto e do desconhecido, onde podemos restaurar a possibilidade do pensamento ético e da prática política, assim como calibrar o exercício etnográfico e possibilidades de teorização. E, portanto, é neste sentido que. Uh, através de recortes, de conversas com estudantes da Universidade Eduardo Mondelano, que são provenientes de Cabo Delgado, uh, em 2020, quando recebi o convite para participar na conferência sobre, ou seja, no ciclo de palestras sobre o terrorismo. E também a partir da pesquisa documental Fragmentos de jornais e das minhas próprias experiências de pesquisa que realizei na província de Cabo Delgado uh, em 2017, em 2019, procurei captar outros sentidos da vida, não apenas como vítimas, porque as pessoas na verdade têm uma agência e formas de resistência, uh, e a ideia desta uh, reflexão era para imaginar e perspectivar outras possibilidades de construir alternativas de sobrevivência e de ser pessoa. Um, por exemplo, dos jornais, uh, num excerto de um jornal online, O País, uh, existem vários uh, jornais públicos, privados, uh, considerados uh, mais do sistema. E neste jornal, que uh, não é uh, o jornal, digamos, uh, que representa o governo, mas que retrata uh, uh, e que apresenta informação, tem um trecho do discurso interventivo do chefe de Estado que implora a paciência, a coragem, explicando que passa a citar. Esta é uma guerra que vem de fora, movida por pessoas que nos querem dividir e ficar com que o vosso distrito, a vossa província e que o, o que o vosso país tem. Mas os nossos jovens, as forças de defesa e segurança, estão a trabalhar noite e dia e já descobriram uma base, uma das bases do inimigo que eles chamam de Síria localizada em Cajembe, distrito de Kisanga. E uh, também o presidente assegurou que, uh, portanto, fim da citação, mas abro de novo, dizendo que estamos a fazer de tudo para repor a segurança e permitir o vosso regresso às vossas casas. Portanto, este, esta passagem está uh, na página web do país, que foi acessada em agosto de 2021. Uh, em relação a, esta, uh, a este sentimento, a esta imploração, uh, a este discurso do presidente, outros autores, como Maurice Genoux, uh, em 2021, alerta sobre a necessidade de se ter cautela na sustentação da teoria de conspiração. Aqui está evidente que, uh, no, no discurso um, do presidente, que existem os inimigos uh, que são de fora e, um, e as pessoas portanto e a ideia de dividir o país um, então o, o, o Morejo No chama atenção para um, a cautela que se deve ter sobre a, a teoria de conspiração baseada na exterioridade total que a insurgência de chamados Al Shabab Uh, teve origem fora do país, como se tratasse de uma invasão externa, e defende que é mais produtivo pensar nos insurgentes do al shabab em termos da sua trajetória histórica, e sustenta que o assunto ainda precisa de ser devidamente investigado. Existem vários autores, como eu fiz referência a alguns deles uh, anteriormente, que têm analisado. Uh, o terrorismo em Cabo Delgado. Não pretendo ser especialista e analista do terrorismo, mas como disse, a minha intenção é exatamente perceber como é que o indivíduo ou que se pensa qual é o sentido do ser num contexto de terror. E no território de Cabo Delgado, que é partilhado por diferentes grupos populacionais, há grupos que clamam Xilambucheto, isto é a terra nos pertence. E também vão-se delineando narrativas dos nós, filhos da terra, verso versus outros. Quem são estes outros? Na perspectiva uh, da filosofia Bantu, o Buntuísmo, a terra não nos pertence, mas nós pertencemos a ela, onde devemos viver com ela, nela, em harmonia, e esta. Baseado neste princípio da responsabilidade coletiva. Uh, ser pessoa, tornar-se pessoa. Esta imagem que podem ver de uma criança deslocada em Pemba, não é? uma, um jovem rapaz, numa casa uh, precária e construída, uh, depois de se refugiar num lugar mais seguro. E eu questiono qual é o sentido e valor da vida humana. Quais são as possibilidades de construção de sujeito num contexto uh, de sujeito humano em contextos de terror? Como representar, do ponto de vista da antropologia, nós temos sempre esta, um, esta missão, vamos dizer assim, de representar o nosso papel e, e, e o exercício etnográfico de representar o sujeito humano. Mas quem é esse sujeito humano? E esta reflexão. Enquadra-se naquela antropologia do devir, de se tornar, que, segundo João Bill e Peter Locke, é sobre o poder plástico das pessoas, dos mundos e do pensamento, isto é, o poder de crescer especificamente para fora de si mesmo, de fazer o passado e o estranho corpo único com o próximo e o presente. Numa construção do ser humano, alguns dos meus interlocutores uh, dizem que o ser humano, a construção do ser humano encapsula qualidades de amor e de repulsa ao próximo. Tornar-se muno, que uh, em língua muani e maconda significa pessoa, é saber respeitar a mãe, a filha, e na dimensão religiosa, é não ser violento e não matar. Isso também uh, é a partilha, dos, é o pensamento dos meus estudantes, dos estudantes que estiveram, não meus, mas que estiveram envolvidos uh, a refletir sobre este tema. E estes são valores e princípios do humanismo que também uh, que são inerentes ao Ubuntu, ao, à filosofia Ubuntu, conforme refere o filósofo moçambicano José Castiano. Outros cientistas sociais moçambicanos reconhecem que as pessoas não estão predispostas para cometer crueldades e terrorismos, mas são as condições sociais que as induzem a atos de extremismo violento, como uh, referem colegas um, Forquilha e os seus colegas uh, em 2019, no contexto da análise sobre terrorismo. Uh, diz também que tornar-se muno pessoa é uma prática, uma atitude que a sociedade avalia enquanto tal. E uh, referindo-me ao filósofo moçambicano José Castiano, ele chama-nos a atenção à dimensão moral da filosofia ubuntu, que reconhece e procura conhecer as imperfeições individuais e tenta superá-las. Este é um exercício perene, porque na vida cotidiana o indivíduo está constantemente e transforma-se constantemente, se adapta para ser capaz de se articular com outros nestas complexidades. Portanto, o ser-pessoa, a identidade, a personalidade e os corpos físicos que são alvos estratégicos de terrorismo. Devem ser entendidos neste dinamismo como seres plurais, seres uh, desconhecidos, através dos quais nos reconhecemos e nos conhecemos a, a nós mesmos no mundo e a nós mesmos como seres humanos. Também uh, esta é uma reflexão que parte de outras, como da Nordstone, uh, que fez um trabalho sobre. O pós-conflito em Moçambique nos anos 90, finais dos anos 90. Numa reflexão teórica, talvez seja importante dizer, pensar ou refletir, mas quem é este deslocado? Ser deslocado evoca não somente uma, uma definição administrativa criada pelo Estado, existem diferenças entre refugiado e deslocado. Mas ser deslocado uh, também implica, uh, que implica a mudança de lugar, de lugar do, do conforto, não é? uh, implica perda de referências culturais, de laços familiares, sociais e ancestrais, incorpora a condição de indeterminação existencial e psicológica. Uh, embora uh, as modalidades forçadas, uh, as mobilidades forçadas transformam e recompõem as relações dos homens e aos seus territórios de origem e os seus territórios de refúgio, uh, Michel Agier, em 2002, sugere que o deslocamento representa uma entrada brutal numa situação de flutuação liminar em que os deslocados desconhecem se uh, uh, desconhecem se a sua condição uh, é provisória ou é definitiva. Como podem ver na imagem, uma mulher a uh, reconstruir a sua vida. Uh, no fundo desta imagem, vocês podem ver também uma tenda que com logos das Nações Unidas, que são as tendas atribuídas aos deslocados. Mas aqui pode-se ver, é, é incerto ou certo este lugar da mulher que uh, tem vontade e tem força para recomeçar a vida reconstruindo a sua casa. Refleto, ta, reflito também, refletimos também sobre o valor da, da vida e a dignidade, uh, e nestas duas imagens. Que representam são espaços de acolhimento dos deslocados. Pemba tornou-se a cidade de refúgio. É importante salientar que na Constituição da República de Moçambique estão estabelecidos princípios, direitos e garantias que visam assegurar a dignidade humana, reconhecendo que todo cidadão. Tem direito à vida e à integridade física e moral e não pode ser sujeito a tortura ou a tratamentos cruéis ou desumanos. E na ótica dos direitos humanos, apesar da negação de uma perspectiva uh, utilitarista, individualista e de mercantilização da vida humana, também o suposto do pensamento africano baseado na ideia de equidade, solidariedade como uma preocupação de todos, na verdade, são aspectos que se mostram deslocados no contexto atual de Cabo Delgado. O sentido de dignidade intimamente associado à ideia de solidariedade a um ideal comunitário de unidade e de partilha é questionável. Como nós podemos, só vendo estas imagens de uma relação que ilustram a dependência extrema de sobrevivência destes jovens, destas crianças que estão aqui sentadas. Então, há também um sentimento de abandono social. Claramente, o Estado, atacado por extremistas violentos, Uh, torna a autoridade fragilizada, fomenta a ansiedade entre a população civil, amplifica o sentido de desconfiança e de descrédito sobre o seu papel protetor e humanitário, há um sentimento de abandono por parte do Estado, uh, sobretudo no que diz respeito à redução da exclusão social no acesso ao emprego, no acesso aos recursos de e a distribuição dos mesmos, uma sensação de negligência dos mais pobres, os jovens, em particular, privados de acesso à educação e formação de qualidade que lhes permita competir no mercado de trabalho. Uh, são referências também de outros autores como Forquilha, Feijó. Uh, e, portanto, neste contexto, as condições. Uh, estas condições multiplicadoras da marginalização e das vulnerabilidades propiciam a adesão dos jovens a movimentos radicais para fins violentos. Na imagem a seguir também podemos ver uh, situações de. Não é? Este jovem e esta mulher uh, preparando um alimento, situações, uh, imagens desoladoras. E os jovens vivem os dilemas de confrontarem-se com o presente e o futuro. Uh, os nossos estudantes com quem uh, conversamos questionaram o que vou fazer quando terminar os estudos? Um, estes jovens que provêm da região de Cabo Delgado e que se encontram atualmente a estudar na Universidade Eduardo Mondlane, pensando no seu futuro. E, e eles um, elaboraram um, um, uma ideia do mundo, do mundo bipolarizado, em que... Um, há um sujeito, um, um sujeito, não é? portanto a, a dimensão este mundo subjetivo, não é? este mundo bipolarizado incorpora uh, uma dimensão subjetiva que depende de nós, do nosso estilo de vida, dos nossos valores e princípios e há uma dimensão intersubjetiva que uh, depende, portanto, dos outros, portanto, é a dependência dos outros, da superestrutura, portanto, governação, economia política, das infraestruturas, da educação, acesso à educação, acesso ao emprego, alimentação. E uh, a constatação é que uh, destes jovens é que o grande desafio é criar formas de fazer entender que o homem tem valor e estes estudantes vivem perturbados, estão desconcentrados e alienados dos processos de aprendizagem, intervêm, uh, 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 vêm portanto os seus uh, resultados pedagógicos restringidos e o seu crescimento intelectual e profissional uh, frustrado nesta situação Uh, porque não conseguem se concentrar nem sequer durante os exames. E eles sugeriram que, uh, nas instituições do ensino superior, uh, deveriam as instituições deveriam uh, prover serviços de acompanhamento psicossocial. A universidade poderia ter um papel mais interventivo no apoio psicológico para os estudantes que se encontram temporaneamente a residir em Maputo. Uh, a sobrevivência de muitos desses estudantes que são uh, bolseiros com bolsas parciais e que eram apoiados pelas famílias distantes, hoje em dia têm sérias dificuldades os pais de garantir esta sobrevivência e este apoio, porque muitas famílias com, já com vidas precárias tiveram que abandonar as suas únicas fontes produtivas portanto, no trabalho agrícola. Uh, em fuga a uh, uma instabilidade e são sujeitos de deslocações forçadas dos seus lugares de origem. Uh, eu queria mostrar esta imagem da acomodação provisória dos deslocados, como podem ver. Uh, existem muitas vezes situações em que, como dizia, o ser deslocado, a definição do ser deslocado... Vive situações temporâneas, mas não sabe por quanto tempo, um, e o que faz pensar neste sentido de uh, humanismo. Né? Uh, é difícil compreender o ser humano nas suas mais violentas manifestações e os atos contra outros humanos. Uh, também um, esta reflexão, Percebemos que poucas referências dão voz aos próprios terroristas, que em uh, algumas leituras, em algumas análises, os terroristas são os nativos, são os locais uh, do, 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 da própria região que são recrutados e se tornam os terroristas, ou que colaboram com os terroristas, uh, que também são pessoas os jovens que são capturados uh, e que depois passam para um processo de integração uh, e a semelhança dos filósofos uh, Severino Nguyen e José Castiano Camari uh, Clerc considera que o problema com a categoria do humano é a colocação do humano no iluminismo europeu uh, no seu uh, liberalismo e as suas formas de racionalidades que é diferente em outros lugares e outros tempos. Portanto, estes autores sugerem novas abordagens para repensar o humano, conceituando-o não em relação ao seu valor de trabalho ou à sua exclusão social, condição econômica, pertença étnica, religiosa, cor, raça, mas em relação às complexidades de ser e se tornar. Uh, e uma forma de raciocínio da vida um, cotidiana, uh, que é indociciável dos afetos, da precariedade e das contradições, são estes aspectos que uh, constituem a existência humana, que é uma existência dinâmica. Uh, uma abordagem do humanismo radical, que deve colocar em primeiro plano a vida ética e política dos indivíduos que destaca os princípios de conexão da praxis e a infinitude de se tornar em negociação em mundos plurais é necessária uh, torna-se portanto um projeto que recusa uh, a presunção de que os indivíduos são sujeitos conhecíveis com motivações internas e vidas sociais transparentes e definidas tanto é preciso ver mesmo imaginando no nosso contexto, no nosso planeta, nos problemas que nós vivemos, a indeterminação e a complexidade do ser. Fazendo algumas conclusões, concluindo, mas sem conclusões, vamos dizer assim, o terrorismo e a violência são constituintes das culturas fluidas onde a aparente estabilidade e instabilidade coexistem e devem ser compreendidas como processos e onde também novas capacidades de ser e estar no mundo se vão construindo nesta complexidade. Com o terrorismo, a dor e o sofrimento já fazem parte da nossa memória coletiva atual. Enquanto uh, se procuram respostas e mecanismos de superação do mal-estar, ouvir as diferentes narrativas dos que sofrem pode ser catártico, mas não suficiente. Uh, como sustenta uh, Mandani, não devemos apenas aprender a esquecer o terror e as guerras, mas também não devemos esquecer de aprender. A memorizar, particularmente os crimes, os crimes monumentais. Ainda que esta seja uma reflexão preliminar, sem intenção de elogiar qualquer manifestação e expressão de terror ou desumanização, vivemos um momento em que a violência é uma característica inseparável do mundo contemporâneo. Uh, por isso, uh, dentro uh, e fora da academia, os cientistas sociais estão sob pressão crescente de se engajar em projetos e pesquisas sociais, entrecruzando múltiplos âmbitos dos direitos humanos, uh, da justiça, da saúde e por aí em diante, dialogando com todos os tipos de sujeitos, uh, as vítimas. Os pressupostos, os, os, os supostos uh, terroristas, importante para nós compreendermos a complexidade da realidade. E como salienta uma colega, uh, Dulce Passades Pereira, uh, em 2021, uh, e com ela alinho, trata-se de uma reflexão dentro da solidariedade acadêmica perante a tragédia que se vive na província de Cabo Delgado. Uh, um braço que se junta a outros para pensar e analisar o ser, tornar-se pessoa em contextos de violência. Muito obrigada pela vossa atenção. Eu paro por aqui com esta última imagem de um jovem pai e seus bebés gêmeos que nasceram nestes contextos.